Fala, turminha. Bora, tá mexendo nesse secador aqui hoje, ó, Fórmula 6000 Turbo. Eu acho que essa gradinha é pra dentro, não sei. Ah, ele tá fraco, tá sem potência, turminha, tá com barulhinho. Tipo assim, gaguejando. Isso é sintoma de carvãozinho, né? Vou postar esse vídeo aí pra dar umas dicas de carvãozinho, onde comprar e como é que eu fiz pra parar de sofrer com um negócio de carvão pra esse tipo de secador aqui, hein? Porque aqui no Brasil comprei no Mercado Livre, esse carvãozinho só vinha errado. Eu acho que tem muita gente que tá com essa dúvida também. A maioria dos lugares que vai aí, para trocar o carvão, o pessoal tá trocando logo o motor, porque não acha carvão. Esse aqui mesmo, eu acho que o carvão que pôs nele aqui é um carvão menor. Porque não acha o carvãozinho certo. Eu achei, eu nem sei se vai dar certo, mas eu achei um mais grossinho na China, no AliExpress. Vou acabar de tirar esses dois parafusinhos aqui e vou mostrar pra vocês aí os carvãozinhos que eu achei e qual que eu usava aqui. Eu não tava nem cobrando das meninas. Eu colocava o carvãozinho aqui, eu sabia que ele era mais fino, que ia durar uns 3 meses. Leva. Só pra gastar mesmo. Comprei bem uns 50 carvãozinhos errado. Cobrar serviço que não vai ficar bom é sem futuro, né? Os carvãozinhos ficam aqui, ó, nessas bainhas. Tá bem sujo esse secador. Olha, eu vou tirar aqui, ó. Ó, viu que a molinha nem não pulou pra cima. Quando o carvãozinho tá bom, a molinha já vem. Aí. Só tá no arame praticamente, turma. Esse aqui, ó. Esse aqui também. Olha o tamanhozinho. Esses carvãozinhos aqui é o que eu fui dando pra menina, né? Ela vinha, eu punha, dura 2, 3 meses, vem, eu nem tava cobrando. Até que eu consegui comprar uns mais grossinhos. Vamos pegar ali e ver se vai dar certo. Beleza, turma. Então, eu comprava desse aqui no Mercado Livre. Eu só achava desse estilo de carvão aqui. Não tinha medida, não tinha nada. Eu tava sofrendo muito com isso, ó. Aí, olha lá, fica bem largo. Eu coloquei as luvas aqui, que é pra fazer esse serviço que eu vou mostrar. É bom pôr luva, senão empreteja os dedos tudo. Aí depois não sai nem, fica sofrendo. Aí eu não tinha paquinho, o que eu fiz? Eu peguei um secador desse, tirei o carvãozinho original, medi mais ou menos aqui, turma, o centímetro que dá aqui os carvãozinhos. Dá 5 pra cá. É 5, não é, em cima igual o paquinho, né? E 4 aqui, mais ou menos assim, é 6. É 6 assim e 4 aqui. Milímetro, né? Aí eu peguei no AliExpress que eu consegui achar uns com medida certa, né? Aí eu peguei e comprei esse. Esse aqui vai ficar bom, mas só que não serve, ó. Ele passa 1 milímetrozinho aqui. Então eu acertei na medida dos 4 ali, os 4 milímetros. Mas aqui eu acho que é 4 por 5. Beleza, mas aqui é melhor do que desse. Então a gente pega uma lima aí, ó. E tira um pouquinho aqui, um pouquinho aqui. Eu vou tirar ali, mas eu vou no lixinho, né? Aí eu vou tirando um milímetro desse lado, 1 milímetro desse outro. Até entrar justinho ali. Não para ficar apertado e nem largo demais. Para ficar justinho, né? É assim que eu vou fazer agora. Porque é difícil achar carvãozinho para esses carinha aqui. Secador. Lixei mais um pouquinho, turma. Mas ainda tá agarrando aqui, ó. Ele tem que entrar sem agarrar, mas também justo. Porque aí vai durar muito tempo esse carvãozinho aqui do que esses mais finos. Esse aqui eu já fiz as contas, é 3 meses e já abre o bico. Esse aqui tem que durar mais, né? 1 ano, sei lá. Beleza, já deixei ali, porque ele faz uma sujeirinha mesmo, hein? Tudo sujo de carvão. Mas não tem outro jeito, né? Eu fui lixando aqui na lateralzinha, né? Daqui até encaixar aqui perfeitinho, ó. Sem ficar agarrando, ele tem que entrar e sair liso, beleza? Aí depois com esse lado da lima aqui, ó, eu vim e fiz a cabecinha aqui, ó, para poder encaixar na molinha aqui e ficar firme na molinha.
Beleza? Fica meio originalzinho aí. Esse lado aqui não ficou bom. Esse aqui mesmo. Pronto, turma. Já tá aí um carvãozinho original, ó. E esse aqui eu creio que ele vai durar muito tempo. Melhor do que esses fininhos. Deixa eu ver a diferença lá ainda. A diferença que ficou. É 1 milímetrozinho. Mas essa diferença aqui, ó, faz o negócio durar mais pouco. E esse carvãozinho eu achei estranho quando a gente põe ele. O secador fica com um zumbido fininho. Fica pim. Aí vamos ver se com esse aqui, ó, vai ficar zumbindo também ou não. Esse lado aqui. Se vai ficar zumbindo fininho. Nossa, se estiver entrando meio difícil, não é bom pôr não. Tem que dar mais uma raspadinha aqui nesse. Tem que entrar livre. Pronto, vamos ver agora. Agora entrou livre. Pronto. Também tá bem sujo. Só vou dar uma olhada nessa resistência, ver se tem sujeira, mas eu creio que não. Essa tampinha, se eu não me engano, ela é assim. Vou deixar assim mesmo, fica mais bonito. Só fazer uma limpezinha básica aqui agora, turma. Eu vou fechar já, beleza? Só tirar aqui uns cabelinhos que tá sujando aqui, pegar um pincel. Mas o foco mesmo é a troca do carvão aqui. Pega um pincelzinho aí, ó, dá uma limpada assim nesse cabelo. E tem cliente que traz para trocar o carvãozinho, a hora que liga, se sentir um cheirinho de cabelo queimado. Ela fala, mas meu secador tá fedendo. Mas já tava fedendo. Então a gente tem que fazer o serviço meio que completo aqui, pelo menos tirar esses cabelos da resistência aqui, para não cheirar cabelo queimado, né? Para fechar aqui, turma, para quem ainda não sabe, tem esses cavinhos aqui, assim, ó, umas casinhas que a gente coloca esse papelão passar aqui dentro. Tô falando isso porque quando eu comecei a mexer com o secador, eu punha de qualquer jeito aqui dentro, eu não encaixava nas lateralzinhas ali, não. E eu vejo que as meninas que trazem o secador aqui, elas têm interesse em aprender a consertar o secador delas, né? Por isso que eu resolvi fazer esse tipo de vídeo também. Aí já ensina aí quem quiser saber como é que funciona um secador, você mesmo ajeitar o seu aí. É assim que tem que fazer. Estava mandando aí pra empresa, não sei aonde, arrumar o secador dessa, fiquei até com dó. O pessoal lá tudo tava tirando os motores e adaptando outro tipo de motor. E o secador, ao invés de ficar redondinho, isso aqui, ó. O secador dessa tá voltando tudo assim, ó, oval, ó. E vazando vento nas lateral. Tudo bagunçado. E é lugar aí de respeito, né? O povo fala, cidade grande, é bom, não sei o que, mas vai entender, né, turma? Vamos limpar isso aqui também. Tira aqui com o alicatinho, tira esse parafusinho aqui, ó. A gente já vê se tem cabelo, porque aqui costuma juntar uma bucha de cabelo aqui, mas aqui não tem não. Se o motorzinho tiver muito pesado, a gente pode pegar um WD-40 e jogar só no rolamento aqui, ó, só um pouquinho aqui, ó. Porque esses motores costumam ficar pesados e joga só aqui no rolamento mesmo, na bobina ali não, viu, turma? Na bobina não pode. Só lubrificando o rolamento aqui. E o rolamento aqui de baixo também, só para rodar mais liso durante um tempo. Isso aqui nem é rolamento, isso aqui é uma bucha aqui, ó. Costuma ter uma espuma ali dentro que segura ali um pouco da graxa do óleo. Mas já deu uma maneiradinha. Tem gente que não gosta do cheiro, né, do WD-40. Então se não gosta do cheiro, ele vai ficar uns 2 dias com o cheirinho de WD, mas depois some. Eu gosto do cheiro do WD-40, mas tem gente que não. Então tem que ficar esperto aí na hora de pôr, né?
Vai secar o cabelo da cliente aí. O trem tá com aquele cheirão de óleo. Certo? E ficou uma bucha de cabelinho aqui, mas tá debaixo do parafuso aqui. Só com a pinça mesmo eu tiro aqui. Pra ficar mais top ainda. Beleza, outra coisa é esse carinha aqui, ó. Lá tem uma cavinha certinho de poeira, tem que encaixar esse fundinho ali. Isso aqui serve para apoiar o motor, para apoiar aqui, ó. O motor lá, os fiozinhos puxam eles para trás aqui, para eles ficar passando dentro dessa cavinha. Aqui onde vai os parafusos, esses fios passam para trás aqui também. Não é bom deixar pegar no rotor e nem na hélice os fios aqui. Pronto, já encaixou. Aí lá na resistência também, se o fio descer até lá embaixo, não é aconselhável. Tem que pôr os fios no lugar onde não esquenta aqui. Encaixar essa plaquinha, essa luvinha já tá me atrapalhando. O capacitor pegando ali. Aqui também já aconteceu de eu chegar secador, a pessoa passar o fio bem aqui, ó, em cima do parafuso. Na hora que você vai parafusar, parte o fio. Então tem que pôr ele de um jeito, pode até dobrar ele assim para ficar mais curto. Pôr ele de um jeito aqui que não vai atrapalhar nada aqui, ó, passagem do parafuso. Falar é fácil, né? Falar é fácil, mas na hora que você tá lutando com o fio aqui, eu vou te falar. Joga o fio pra lá, esse fio aqui. E aqui tem que ficar livre aqui, ó, esse rumo. Sim. A gente fecha o parafuso, entra aqui. Deixa eu pôr os dois parafusinhos daqui. Também tem outro detalhezinho interessante, ó. O fabricante deixou essas cavinhas aqui nas ventoinhas, mas justamente para rochar o parafuso, viu? Eu já vi gente também que parafusando aqui sofrendo. Mas é só levar aqui onde tem a cavinha, que aí a chave passa no rumo aqui do parafuso. Certo? Eita, mas ninguém fala nada. Tô esquecendo a gradinha, ó. Eita, vou ter que tirar de novo aqui, ó. Pronto, já pus aqui. Eu acho que essa gradinha, o lado liso é pra cá. Eu também não sei, turma. Quem souber me fala aí. Vocês veem original pra dentro ou pra fora. Mas eu gosto de pôr assim. Antes de testar o secador, turma, é bom já montar essa parte aqui pra não ter risco de choque, tá? Monta aqui primeiro, fecha ele todinho, depois testa. Não inventa de testar ele aberto, não, que é perigoso. Pronto, fechei aqui, vou pôr os dois parafusos, um já tá aqui. Vou parafusar o outro aqui, a gente já chama na tomada. Pronto, já deu uma limpada aqui mais ou menos, vamos ligar. O barulho dele já ficou bonito. Só que ele também ficou com chiado fino, então é normal. Já aproveita e limpa a sujeira da bancada aí com o secador. Agora, vamos... Aqui ele vai estar aquecendo, né, turma? Porque eu não mexi, mas vamos ligar a câmera térmica. Eu não entrego sujo assim não, viu, turma? Porque também eu pego o produtinho, limpo aqui todinho pra ficar limpinho. Porque senão fica feio, né? Aqui na câmera térmica agora eu vou ligar, ó. Dá pra ver que bateu 100 graus aí, o vento quente aqui, ó. Então, funcionando. Então é isso aí, turma. Agora é só limpeza mesmo. Vou limpar aqui certinho, já liberar pro cliente buscar. E quem gostou já deixa o joinha, se inscreve para mais dicas, turma. E até o próximo pepininho. Fui!